A Gincana Interbarros de Alagoas será promovida pela Bigolin, SES, UTAM e Prefeitura Municipal, tendo um apoio total do jornal Hoje, que está nos incentivando para que a gente possa fazer isso da melhor forma possível, também juntamente com o Perfil News e com a FM 3 Lagoas. Todos os bairros estão já sabendo dessa proposta, terá premiação para o primeiro, segundo e terceiro lugar em dinheiro e também premiação para a torcida, melhor torcida, torcida mais disciplinada, também terão ganhando prêmios. Estaremos confeccionando medalhas, troféus, para que a gente faça uma integração total entre essas empresas de comunicação, a Bigolin, interagir dentro dos bairros.